passageiros, decolagem autorizada. Aqui quem fala é seu comandante Kaiser. Obrigado por voar pela Kaiser Hob. Fala galera, tudo tranquilo? Espero que sim, hein? Ó, eu tô aqui com duas pessoas inscritas no canal que são fãs. E eu conheci agora a Dona Hilda, seu Geraldo Francisco. Eles estão aqui do meu lado acompanhando, estão assistindo aqui o que eu estou vendo pela telinha do celular aqui, ó. Casal muito simpático, tá? Ó, lá no fundo, nós estamos vendo aqui, ó, Baixa Verde. É, aqui, ó. Baixa Verde aqui, ó. Tá vendo? Tá. Eu tenho um plot lá em cima. Ah, nessa parte lá? Eu na fui lá. Em cima. Eu fui lá com o carro uma vez lá em cima. Eu vi o lote pelo drone, tava lá já, o nosso lote lá. Ah, que legal. Que bom. Que legal. Eu fico feliz em saber que vocês estão gostando do canal. Por esse vídeo, eu descobri um amigo em Patinho que tinha 30 anos com a Que coisa, não, que coisa legal, viu? Agora eu fiquei mais feliz ainda. Uma Maciel, às vezes você já viu o comentário. Sim, aí já. Ele chegou na Baixa Verde, quando o Dona Hilda, minha filha, estava caçando o cedo, não estava achando. Pelo vídeo do Caio, eu encontrei Que maravilha, sentido, hein? Né? É, que maravilha. Não, eu já vi o comentário dele, lembro sim, ele faz sempre comentário lá. É. Aqui, ó, nós estamos vendo aqui a parte onde que o encaixe da variante vai encaixar lá na parte da rodovia LMG. Hoje é 24 de julho de 2021. E ela vai fazer uma curva aqui, ó. Todo mundo tá falando aqui essa curva muito, mas eles estão tirando uma parte da curva aqui, né? Então vamos ver essa parte aqui, tem uma parte que eles vão fazer aterro ainda, mas eu quero mostrar mesmo essa parte aqui, já fizeram os cortes, tem a lagoa do Jacaré lá, olha que bonito, né? Uhum. É, aqui fizeram um aterro, eu quero mostrar aqui uma parte da variante do Jacaré que já está na imprimação, agora só aguardando mesmo o asfalto, aguardando o asfalto, entendeu? Então tá muito show. Show de bola, né? Eu fico muito feliz de vocês estão gostando, né, dos Nossa, vídeos, Deus, né, eu tô de. Doido, eu mas só pode olhar lá que todo dia eu tô colocando um vídeo pescar. Mais ou menos 10 horas, entre 10 e 15 horas eu coloco um vídeo lá pra gente pra ficar atualizado, né? Não dá pra ficar colocando muitos vídeos todo dia, eu né? Eu peço. Mas que bom. Tem aquele ribeirãozinho ali da ponte ali? Que tem sei, é o Mombaça ali. Mombaça. Lá por baixo tem um campo de futebol do lado de Baixa Verde. Do lado de Baixa Verde. Do lado de Baixa Verde tem um campo de futebol. No bairro do campo de futebol, o rio passa lá. E ela vai lá todo dia de tarde pescar. É mesmo? Pesca todo dia. Tá lá com meio congelador de mandi, só mandi. Que legal. Aqui, ó, o drone vai chegar aqui e passar pertinho aqui, ó. Tá vendo? Essa parte aqui está na imprimação, ó. Na imprimação, justamente. É que eles fazem aqui produto, CM30, né? É parte técnica, a gente não sabe muito, né? A gente vai falando o que tá vendo aqui. Uhum. E aqui só tá faltando chegar o asfalto mesmo, olha. Show de bola, né? Muito Nós estamos aqui, ó. Vou mostrar aqui, ó, vocês aqui. Pode aparecer no YouTube? Pode. Aqui, ó. Aí, ó, o drone chegando aí, ó. Aí, ó. Vai chegar mais próximo aqui pra a gente ver vocês aqui. Aí, ó. Aí ele aí, ó. Aí ele aí. Aí nós estamos vendo aqui, mas ó, aí, ó, dá um tchauzinho pra galera do YouTube aí, ó. O sol tá quente, né? Tá vendo, né? Tira a foto ali. Aí vai aqui, vai. Nós somos na chácara e tem uma foto. É. Aí, deixa eu mostrar lá embaixo agora a imprimação. Vai filmando ele devagar aí, ó. Eu vou devagarinho aqui, ó. Põe na filmagem aí. Aí dá um poeirão danado. Só levantar um pouquinho aqui. E o sol tá contra aqui, ó. Vai ficar um pouquinho ruim. Aí, tá filmando já? Então vou lá, vou devagarinho aqui, ó. Ó. Mostrar a imprimação aqui da parte da variante. Tecnologia avança muito, né? É. Variante Jacaré, ó. Aí, ó.
Show de bola, né? Muito top, né? É, sobe rápido, ó. E você, gostou do vídeo? Dá o like. Se não é inscrito no canal, se inscreva, tá? Abraço! Que bom que vocês gostaram, viu? Agora eu tenho que vir rápido, porque olha só. Aqui tá com 17% de bateria, senão ele pousa lá onde que ele tá. É, aí eu tenho que vir rápido. Eu tenho que vir e já pegar ele aqui, ó. Senhor, começa a filmar aí que eu vou pegar ele na mão aqui, ó. Começa a filmar aí, que na hora que eu chegar aqui eu vou pegar ele na mão. Aí você vai ver aqui. Eu vou chegar mais pra cá, questão de segurança, né? Pra não... Aí, ó. Já tá aqui, ó. Aqui, ó, vou pegar na mão aqui, ó. Vou chegar pra cá pra questão de segurança, né, Nuno?